E aí pessoal, aqui quem tá falando é o Thiago, tudo bem com vocês? Estou de volta com o BF5 e dessa vez estamos aqui no Xbox One. Vamos testar o game no Xbox One aqui. Já joguei uma partida aqui pra ver como é que tá os controles, entender um pouco mais. Tá gostoso, tão bom quanto no PC. O PC é um outro nível, né? Não tem jeito, até mesmo o número de players e os próprios players do PC são muito bons. Aqui é mais tranquilo, cara. Eu pelo menos notei isso. Não sei se foi uma impressão minha ou se eu tenho um costume maior aí de jogar no controle. Mas enfim, vamos lá. Vamos ver aqui. Por enquanto a gente vai só pegar esse tipo ponto. Estamos em Rotterdam. Quebrar o vidro aqui do carro para não atrapalhar na mira. Mano, pega aí. E eu vou pegar aqui um kit médico. Vai, pega o kit médico aí, mano. Não era recarregar, não. Peguei o kit médico, tá legal. Aí agora a gente pode ir. Agora todo mundo pode carregar um pacotinho de kit médico pra rilar. Você para nessas bases aí, né? Nesses pacotes de kit médico. E você pode pegar um pacote pra carregar, pra você levar com você. Isso eu achei bem legal. Houve várias mudanças no game, né? Agora o engenheiro, além de. Olha o cara lá, vixe, vai ter um monte de gente ali, mano. Agora sumiu tudo. O cara é um doido aqui, mano. Cadê? Ai, caraca. É nóis. É nóis de pistola. Vai, mata mesmo. Pistoleiro. Pegamos um kit médico. Já vamos recuperar a vida aqui. Recarrega a pistolinha, porque ela tá cantando aqui. Tem um cara aqui embaixo. Só mais um. Nossa, velho. Agora eu tô sem kit médico. Ferrou, mano. Mas assim, pega. Ai. Cadê? We are losing objective Emil, soldiers. Errou, galera. Tem muita gente aqui, velho. Muito inimigo aqui, eu tô com medo. Deixa eu recuperar minha vida aqui. Não. Bananando nos controles. É pra cima. Segura. Pegar o kit médico aqui de novo. Stay alert. Objective Tesla. Bom, conseguimos. Conseguimos manter. Acho que a gente vai conseguir manter o D. Aí. Rapaz, foi tenso isso, hein? Caraca, mano. Me viro. Ai, sai. A linha do sniper tá cantando aqui, mano. Vai pegar fogo. Ah, que isso, mano. Quase que eu levei mais um, mano. Rapaz, agora eu quero até ver quanto que tá meu KD, velho. Eu acho que eu matei uma cacetada de gente nessa brincadeira aí, mano. Vamos ver. Vamos nascer aqui com o pessoal aqui. Cadê meu KD? Caralho, velho. Nossa, nunca fiz 6/1 no BF. Só de pistola, praticamente, né? Cara, a pistolinha do sniper cantou ali nessa brincadeira, hein, velho? Rapaz! Levamos gente pra caramba. Bom, vamos lá. Vamos tentar ainda fazer mais um pouco aqui. Caminhar aqui.
É, o D tá protegido ainda. Tem uma galera saindo dali. Cadê? Vamos tentar pegar. Galera, acho que sai do B. Ah, o pessoal já tá pegando B também. É, o time tá top, velho. Tá top, é outros 500, né, mano? É, como eu disse, tá bem gostoso o game aqui no... Ai, que susto, mano. Cara lá. Olhei muito. O cara lá no pezinho. Morreu, morreu. Show. Avistar a galera. Cadê? Não é. É esse aqui. Ó. Vamos marcar. Agora não tem mais como você spotar. Não é todo mundo que spota, é só o sniper. O sniper, então, ele ganhou uma importância maior agora. De estratégia da equipe. Ah, mano. Como é que esse cara subiu, mano? Aí, pegamos. Mataram o cara. Rapaz, velho. Como eu tava dizendo, o sniper ganhou uma importância maior agora. Você pode explotar os inimigos. Vamos ver aqui o que eu consigo fazer. É pra cá, pra explotar? Cara, eu tô escutando passos e eu tô com medo. Eu vi um cara descendo ali, explotei ele. Ah, ele ali! Ô, louco, mano. Aí tinha dois, não tinha? Cadê? Ah, ninguém veio me salvar, mano. Que merda. Caraca. Vamos nascer aqui no C mesmo? E o engenheiro também agora, você pode construir. Eu vi isso aí, mano. Você viu o cara... Parecia aquela história da porta do Faustão lá, aquela Olimpíadas do Faustão, que o cara vinha correndo, batia na porta e puf, não era a porta que podia quebrar, velho. Vou ver aqui o que eu consigo. Tem um tanque aqui, tem uma galera ali na frente, pelo que eu tô vendo. Eu acho que eles estão tudo em cima, o cara lá. Sniper pra quê, mano? A gente usa aqui... Pistola mesmo. Ai. Onde veio esse tiro, mano? Olha o cara aqui, rapaz. Esses caras, velho. Eita, nós vamos morrer, porque não adianta ficar aqui. Tchau, os caras tão brincando de foice aqui, mano. Aí, vamos lá. Eu pensei em sniper, mas tô mais é... Vai. Pensei em brincar de sniper aqui, mas eu tô mais brincando de pistoleiro, rapaz. Galera lá, morre. Como assim, mano? Toma. Boa. Caramba, mano, o cara acertou o quê? Dois tiros em mim, velho? Ah, velho. Bom, agora deu pra dar umas snipadas, pelo menos, né? Que isso, hein? Faz o deploy. Beleza. Não é. Eu sempre aperto o botão errado, mano. Eu vou marcar todo mundo agora também. Olha lá. Todo mundo ali, ó.
Carter, FBC! Caramba, mano, o que foi isso? Ah, o cara pegou lança-granada, mano. Caraca. O cara vai vir, vai me salvar. Salva eu! Boa, moleque! Isso aí é uma outra adição no game que eu achei bem legal. Não é só mais... Filha da mãe! É, matei você também, palhaço. Cara, deixa eu falar, mano. Não é só o médico agora que revive, viu, galera? Também tem o... Todo mundo pode reviver o seu amigo. O médico, ele tem a injeção e o revive dele é mais rápido, né? No... Soldiers, we have lost objective Anton. No caso de outra pessoa, no caso de outra classe, o que que acontece? Você fica bem exposto, você demora mais pra você poder reviver o seu amigo, entendeu? Então... Mas eu achei bem interessante essa ideia. Pelo menos não fica somente o médico ali com aquela função de reviver. Porque às vezes acontecia da gente pegar uma equipe que não tinha médico. Aí o bicho pegava, mano. Quando não tinha médico, o bicho pegava. Vamos ver se eu consigo marcar alguém. Marquei ninguém, mano. Tem gente aqui pra frente, mas eu não consigo marcar, galera. Achei o cara lá na frente, ó. Ó. Boa. Onde que tá o cara, velho? Nossa, mano. Minimapa não tá me ajudando. Explode granada. Boa granada. Soldiers, we have taken objective Anton. Escutei, mano. Eu escutei o cara chegando. Bom, galera, então é isso. Espero que vocês tenham curtido. Não se esqueça de deixar um gostei favorito. Isso ajuda muito a divulgação do vídeo do canal. Muito obrigado a quem assistiu. E não se esqueça de me seguir lá no Mixer, que eu vou fazer live de BF5 lá no Mixer, tanto no PC quanto no Xbox, tá? Então, grande abraço aí pra todos. Eu vou ficando por aqui, pessoal. Valeu.